Muito bem, pessoal, seja bem-vindo aqui a mais um vídeo do nosso curso completo de formatação de computadores e notebooks. Você quer saber o porquê que o Windows 8 não deu muito certo? Bom, o Windows 8 foi um fiasco. Eu gosto, geralmente quando eu trabalho com isso, eu adoro quando sai sistema operacional novo no mercado. Sai o Windows 8, Windows 8.1, Windows 10, eu fico bem feliz. Por quê? Porque geralmente o pessoal traz os computadores para a gente fazer a formatação e aí com isso a gente tem mais serviço. Mas quando lançaram o Windows 8 e agora quando lançaram o Windows 10, o que tem acontecido comigo, ao menos aqui na minha assistência técnica, é o contrário, exatamente o contrário. O pessoal traz os computadores, eles compram os computadores com Windows 8, compram os computadores com Windows 10 e eles trazem para mim os computadores para que eu formate, remova e coloque o Windows 7 para eles. Bom, de qualquer maneira, eu sempre tenho serviço e agora dessa maneira eu tenho até mais serviço ainda. Bom, de qualquer maneira, depois que eu concluir esse vídeo, depois que você concluir de assistir esse vídeo, eu vou ficar esperando o teu comentário aqui embaixo, tá legal? E antes que eu me esqueça, se você estiver assistindo esse vídeo no Facebook ou se você estiver assistindo esse vídeo no YouTube, dá um joinha aí no YouTube, dá um like aí no Facebook para que a gente não se esqueça depois. E é isso aí, vamos pro conteúdo. Ok, vamos continuar então aqui o nosso conteúdo. Lembrando que se você está assistindo esse vídeo no YouTube ou no Facebook, está meio perdido, não se preocupa, tá? Esse aqui é um dos vídeos de uma das várias aulas do curso completo de formatação gratuita. Então se você está assistindo, não assistiu as outras aulas, tem um link aqui embaixo, você clica, se inscreve. Assim que você se inscrever, você vai estar sendo direcionado para a próxima aula, que é onde a gente ensina a você a dar boot em qualquer computador e a preparar uma máquina virtual para você poder botar em prática o curso de formatação gratuito e também receber aí dentro do teu e-mail todas as aulas aqui do curso gratuito de formatação na ordem correta, tá legal? Bom, então vamos agora para a prática instalar o Windows 8.1 na nossa máquina aqui, no nosso PC. Eu vou pegar aqui o Pendrive Tools, tá? Com a imagem já está preparada para poder estar fazendo a instalação do Windows 8.1. Eu vou estar conectando na nossa USB e eu vou ligar o PC. Lembrando que também toda aula tem um PDF, você recebe no seu e-mail, né? Se cadastrando você recebe, cada aula tem um PDF, onde tem as instruções e as principais teclas de atalho. Você pode baixar esse PDF e imprimir para te ajudar no teu processo, tá bom? Vamos clicar aqui, vamos selecionar aqui a opção Cruiser Blade, que é o Pendrive Tools, né? Onde a gente vai estar fazendo a instalação do Windows 8.1. Ok, olha só, eu tenho aqui, ó, quero instalar o Windows 8.1 ou o Windows 7, vou dar um Enter aqui, já dei boot pelo pendrive, né? E eu já vou estar acessando o menu de boot, né? Lembrando que teve uma aula onde a gente falou sobre boot, e o pessoal que já está assistindo, já está seguindo o curso com a gente aqui já sabe. Esse computador aqui, para eu acessar o menu de boot, é a tecla F8. Começando aqui, basicamente, bem semelhante à instalação do Windows 7, só clicar aqui em avançar. Bom, como é o Pendrive Tools, ele tem todas as versões aqui. Eu vou escolher a versão do Windows 8.1, 64 bits aqui, tá ok? No caso, o Pro. Vou instalar aqui a versão Professional do Windows 8.1 de 64 bits. Selecionei aqui e continuo a instalação. Clico em aceitar, avançar. Aqui é o processo de instalação personalizado. Avançar. Aqui eu tenho as partições. Lembra que eu instalei lá, eu gerei as partições quando eu fiz a instalação do nosso Windows 7 no vídeo anterior desta aula, então eu vou excluir essas partições aqui, todas elas, vamos excluir todas essas partições, vou dar um ok, muito bem, agora eu vou clicar aqui em novo e vou criar aqui uma nova partição, clico aqui em aplicar, ele me pergunta, ele me confirma, né, que se ele vai ter que criar uma partição de sistema, uma partição de boot de sistema, para que todo o sistema funcione corretamente. Então, basicamente, o que ele está me dizendo é que ele vai criar essa partiçãozinha aqui, ó, reservado pelo sistema, que é uma partição de 350 MB ou 100 MB, dependendo da versão do Windows que for instalar. Pronto, feito isso, agora eu clico aqui na partição 2, né? Lembrando que tem uma aula de particionamento que eu ensinei vocês, tem um vídeo de particionamento, onde você vai poder ter acesso a entender o que é realmente o particionamento do HD, o que é o HD, tá ok? Então, vamos avançar aqui. E agora a gente já está iniciando aí o processo de instalação do Windows 8.1. Nossa, a gente queria falar para vocês, a gente está recebendo muito e-mail do pessoal pedindo a data de início da Semana da Manutenção Lucrativa. Então, para quem não sabe, a Semana da Manutenção Lucrativa é um evento online e totalmente gratuito que a gente faz
uma ou duas vezes por ano. Na última edição desse evento, a gente teve mais de 100 mil pessoas participando junto com a gente na Semana da Manutenção Lucrativa. E lá a gente ensina técnicas de manutenção de computadores, técnicas de rede, técnicas de como você lucrar com manutenção de computadores. E uma sacada da possibilidade de você criar uma instalação profissional, de você aprender a fazer uma formatação profissional e formatar qualquer computador em até 35, 40 minutos no máximo. Tudo isso a gente vai passar dentro do evento da Semana da Manutenção Lucrativa, e todos os alunos que estiverem inscritos aqui, né, no curso gratuito de formatação vão ser avisados. Essa Semana da Manutenção Lucrativa vai se iniciar dentro de algumas semanas, provavelmente duas ou três semanas aí para frente. A gente vai estar enviando e-mail avisando com antecedência quem estiver inscrito aqui no curso gratuito de formatação. A gente vai estar enviando e-mail informando o pessoal que vai começar esse evento. E é lá que a gente mostra que muitos técnicos não enxergam. Existe um mercado gigantesco para trabalhar com um profissional de informática, para lucrar como um profissional de informática. Desde que você saiba qual é o lugar certo a atingir, qual é o nicho certo, que você tenha o conhecimento certo para atender aquela demanda de serviço. Então, vem crescendo muito e vem caindo muito a qualidade dos profissionais, o nível dos profissionais. Eles não estão se especializando o suficiente para atender essa demanda de serviço. E é isso que a gente mostra lá na Semana da Manutenção Lucrativa. É importante que você esteja inscrito para que a gente possa te avisar por e-mail. Vamos seguir aqui a nossa instalação. Olha só, ele já copiou os arquivos do pendrive, né, do pendrive Tools, para dentro do nosso computador. Agora esse processo é basicamente uma descompactação dos arquivos que estão sendo copiados para dentro do HD. Ele descompacta, né, os arquivos são comprimidos. Então ele deve, normal, demorar um pouco dependendo da velocidade do teu computador, dependendo da velocidade. Se você estiver usando o pendrive Tools, por ele ser um pendrive já de alta velocidade, a instalação geralmente é mais rápida pelo pendrive. Agora, se você estiver usando um outro pendrive de boot, teve uma aula que a gente ensinou como criar um pendrive de boot do Windows 7 e do Linux, né? Teve um vídeo aqui no curso de formatação gratuita, a gente ensinou sobre fazer isso. Dependendo da qualidade do pendrive que você tiver criado esse pendrive de boot, se for um pendrive de baixa qualidade, provavelmente vai demorar mais, pode ser que demore mais a instalação. E se for pelo CD de instalação, então aí sim que vai demorar, porque é muito mais lenta a velocidade de leitura do CD em relação a um pendrive. Olha só, ele já terminou a primeira etapa da instalação, agora ele vai reiniciar, o computador vai reiniciar, e assim que ele reiniciar, a gente já pode tirar o pendrive de boot, porque ele já copiou todo o sistema operacional para alvo. Posso tirar agora, a tela ficou preta, eu tiro, né, na tela de post mesmo, né? Agora eu tirei o pendrive Tools aqui, e só esperar o sistema operacional iniciar a instalação, finalizar a instalação. Reiniciando pela segunda vez, normal. Boot pelo HD mesmo, o pendrive já não está mais conectado. Ok, já quase concluindo a nossa instalação aqui, ele pede para você inserir a chave do produto, que é basicamente aquela chave que geralmente vem atrás ou embaixo do PC. Se for notebook, geralmente essa chave ela já é ativada automaticamente quando você... A licença já vem no sistema, né? Vem lá na própria BIOS. Vou ignorar essa etapa aqui no momento. E aí ele já pede o nome do usuário, aquele mesmo padrão Windows, né? Vamos botar aqui. Nome do computador, né? Aqui, nome do computador. Eu posso escolher aqui uma cor para o meu tema do sistema já. Preto, vermelho. Vamos colocar aqui um azulzinho claro, fica legal. Fica aqui em avançar. Ele pergunta se eu quero me conectar em alguma rede Wi-Fi já, no momento que ele identificou já a minha placa Wi-Fi. Beleza, ele já identificou as nossas redes Wi-Fi. Eu vou clicar aqui em ignorar essa etapa, porque eu não quero que ele se conecte a uma rede Wi-Fi agora. Porque se eu conectar a uma internet agora, ele não vai me deixar eu criar um usuário do próprio Windows. Ele vai permitir para me conectar com uma conta online. Então eu vou colocar aqui em configuração, agora configurações rápidas, eu vou clicar aqui em configuração personalizada. E aí eu vou poder fazer algumas configurações específicas que eu gosto de fazer. Então eu vou colocar aqui não configurar o Windows Update. Depois eu gosto de fazer a configuração que a gente vai aprender ainda nesse curso, a otimização Ninja.
Obter automaticamente drivers positivos, tá ok. Atualizar meus aplicativos automaticamente, não. Ajudar a proteger a privacidade do computador, tal, que pode deixar ativado. Que também pode deixar ativado. Clique em avançar. Desativar esse relatório do Windows. Lista de compatibilidade, posso deixar. Alguns recursos de localização. Eu vou desativar, está desativado já, né? Manter desativado. Aqui basicamente eu mantenho desativado. Clico aqui em avançar. Compartilhar informações com a Microsoft e outros serviços. Eu não gosto de compartilhar essas informações. Então, por segurança, eu prefiro deixar tudo desativado, essas opções aqui. Clico aqui em avançar. E aí o nome do usuário, que é aqui que ele me dá a opção. Se eu conectar na internet antes, ele não me dá essa opção de eu criar um usuário aqui. Ele vai pedir para me conectar com uma conta Microsoft, tipo uma conta do Outlook ou uma conta do Hotmail. Então, eu vou clicar, colocar um usuário normal aqui, formatar o PC. Opa, o PC. E agora clico aqui em concluir e vai estar finalizando aí a instalação do nosso Windows 8.1, tá? Que é a mesma coisa que o Windows 8, só que ele é corrigido, o 8.1 é corrigido, uma série de erros que aconteceu no Windows 8. Muito bem, tá aí instalado o nosso Windows 8, clico aqui em área de trabalho e ele já está abrindo aí a nossa área de trabalho do Windows 8, né? Para quem gosta, clica aqui, vai estar navegando aí normalmente, você já pode então daí conectar ele numa rede Wi-Fi. Bom, e está fazendo a otimização Ninja e a instalação final dos programas finais que a gente vai aprender ainda dentro aqui do curso de formatação gratuito, tá ok? Bom, seguindo aqui, eu vou te ensinar agora a instalar o Windows 8 na máquina virtual, que não é muito complicado. Se você já aprendeu no Windows 7, no Windows XP, a instalar na máquina virtual, o Windows 8 você vai tirar de letra, tenho certeza. E é isso aí, vamos continuar aqui agora com a máquina virtual. Muito bem, pessoal, vamos lá então agora pegar aqui, vamos fazer a instalação do Windows 10 na nossa máquina, tá ok? Seguindo aqui com a gente, vamos aqui abrir o VirtualBox, clico aqui em criar uma nova máquina, certo? E agora eu vou clicar aqui em, eu mesmo vou escolher o sistema operacional, clico em próximo Windows, eu vou escolher aqui o Windows 10, tá ok? Próximo, aqui basicamente split, que ele vai quebrar o arquivo do HD em vários arquivos pequenos, clique em Customize Hardware, e agora eu vou vir aqui em novo, no CD/DVD, eu vou escolher aqui Imagem ISO, use o arquivo de Imagem ISO, clico aqui em Browse, né, para procurar, e agora eu vou vir aqui na área de trabalho, e vou pegar minha Imagem ISO do Windows 10, que eu baixei direto lá mesmo do site da Microsoft. Lembrando que esses links estão todos no PDF dessa aula, tá? Então você se inscreve, você vai receber o PDF, que é o material de apoio dessa aula, você vai ter acesso a esses links direto e vai poder estar usando o PDF imprimir para você poder seguir os passos, aí, certo? Vamos clicar aqui em finalizar e aí a nossa máquina virtual está criada. Vou clicar aqui em start para iniciar já o processo de instalação do Windows 10, certo? Do nosso PC virtual. Você já viu como é que se instala o Windows 7 no PC real? Eu vi como é que se instala o Windows XP no PC real. O Windows 10 vai ser moleza para você. Vamos clicar aqui em próximo, instalar agora. Aqui aquela mensagenzinha do VMware, né? Update. Posso fechar aqui sem problema nenhum. Aqui o Windows 10 está me pedindo a chave de ativação. Se você já tiver a chave, beleza. Senão você pode clicar aqui em não tenho a chave do produto e vai seguir a instalação padrão. Clico aqui em aceito os termos de licença, clico em próximo. Agora eu vou clicar aqui em instalação personalizada. E eu vou criar aqui uma nova partição, clique em aplicar. Ele me diz que para se assegurar que o Windows funcione corretamente, talvez o Windows crie uma partição adicional. E é isso que ele fez, ele cria uma partição adicional de 500 MB aqui, certo? Você já deve saber que no Windows 7 também fez isso, no Windows 8 também fez isso, então é padrão. Vamos clicar aqui agora, escolher a nossa segunda partição, clico aqui em avançar e segue a instalação. Se você... tá, caiu nesse vídeo aqui, né? Por acaso, tá vindo aí do YouTube, tá vindo do Facebook. Dá um like, dá um joinha, clica no link aqui embaixo para você se inscrever gratuitamente aqui no nosso curso completo de formatação de computadores, onde você vai receber todas as aulas do curso no teu e-mail, na sequência correta de aprendizado. Assim que você se inscrever, você já vai ser direcionado para o próximo vídeo, onde você vai aprender a dar boot em vários computadores diferentes e também a gente vai preparar essas máquinas virtuais e instalar elas para que você consiga seguir o teu curso certinho, seguir passo a passo aí o curso de formatação de computadores, certo? Lembrando também
que automaticamente quando você se inscrever, se você já está inscrito, beleza, automaticamente quando você se inscrever aqui no curso completo de formatação, você vai ser avisado sobre a Semana da Manutenção Lucrativa, que é o nosso evento online e totalmente gratuito sobre manutenção de computadores. Tá legal? Lá a gente vai ensinar você sobre manutenção, hardware, montagem, né? Como testar componentes, como consertar alguns os componentes do computador, vai ter algum conteúdo sobre redes. Então é um evento online, na última edição do nosso evento a gente teve mais de 100 mil pessoas online, e esse ano está prometendo muito. Então dentro de algumas semanas a gente vai iniciar, coloca teu e-mail aí se você não está cadastrado ainda para você estar recebendo todo esse material. Certo? Vamos seguir aqui com o conteúdo. Bom, o Windows vai reiniciar aqui pela primeira vez, posso clicar em reiniciar agora ou deixar ele fazer a reinicialização com o tempo dele, não tem problema. Se clicar ou não é a mesma coisa, só um timer ali, na verdade. Ele vai reiniciar e vai continuar a instalação do Windows 10. Muito bem, quase finalizando a nossa instalação do Windows 10 aqui. Lá vem o Windows com essas monte de política deles. Vou clicar aqui sempre em personalizar configurações. Eu não gosto de usar as configurações expressas do Windows, vou vir aqui em personalizar e eu vou desmarcar aqui essas opções que tendem a estar enviando informações do meu computador para a Microsoft. De qualquer maneira ele vai enviar, mas aqui a gente pode desativar alguma coisa. Relatório de conectividade de erro, vou desativar isso aqui porque daí ele evita que ele fique enviando informação consumindo banda de internet. Vamos clicar agora aqui em avançar. Vamos desativar aqui. Clico em avançar. E ele está quase finalizando aí a instalação do nosso Windows 10. Quase pronto aqui. Vamos clicar agora aqui em ignorar essa etapa, que ele pede para que eu me conecte com uma conta Microsoft, mas vamos ignorar. E eu vou conectar com uma conta padrão de usuário. Esse é o recomendado sempre, tá, gente? Pode colocar uma senha se você quiser e uma dica para a tua senha. Eu não vou colocar senha, vou deixar assim, clico em avançar. Muito bem, concluída a nossa instalação do Windows 10, aqui ele me perguntou se eu desejo que o meu computador virtual seja detectado na rede de computadores pelos outros computadores. Eu vou marcar sim, que é a configuração ideal aí. E está aí, Windows 10 instalado, configurado na nossa máquina, certo? Perfeitamente aí funcionando. Bom, agora que você já sabe instalar o Windows 10, vou mandar desligar aqui. Você vai tirar de letra, né? Você já aprendeu a instalar Windows 7, Windows XP, Windows 8.1, que é o mesmo Windows 8, e agora o Windows 10, tanto em máquina real quanto em máquina virtual. Se você ainda não se cadastrou, não sabe como dar boot no teu computador, se cadastra, você vai estar assistindo a aula com vários tipos de boot diferente, como dar boot em vários tipos de computador diferente, já na próxima aula, na próxima sequência. Lembrando que se você está assistindo esse vídeo no YouTube, se você está assistindo esse vídeo no Facebook, dá um like, dá um joinha e mais um detalhe. Se você já está cadastrado, você recebeu essa aula já no teu e-mail, na sequência correta, na próxima aula dentro do teu e-mail, você vai chegar no teu e-mail já a próxima aula, onde você vai aprender em vários vídeos fazer a otimização ninja do Windows. Você vai aprender a fazer a instalação dos drivers. Você vai fazer a instalação dos drivers manualmente, instalação dos drivers de maneira otimizada. Você vai aprender a pegar aqueles drivers que a gente fez, os backups de drivers, lá numa aula anterior e vamos começar a colocar em prática. A formatação não é só esse ponto, a formatação é todo o processo. E é isso que a gente está aprendendo aqui no curso completo de formatação de computadores. Tá ok? Finalizamos aqui a nossa aula e eu te espero na próxima aula. Um forte abraço!